On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me two turtle doves and a partridge in a pear tree. Gente, 100% algodão. Aqui, esse tecido chegou lá da Fernando Malui Tecidos. É um tecido que é barrado, então tem esses detalhes aqui de barra na lateral. Então, quando a gente tem um tecido barrado, a gente tem que trabalhar ele de forma diferente. Porque, normalmente, esse barrado ele vem nas laterais e não na ponta do comprimento. Então, aqui eu tenho aquela marcação da orelha, tá? Da lateral do tecido. O que isso significa, gente? Que paralelo à minha orelha, eu tenho o meu fio reto, que indica o comprimento. Então, o meu comprimento, ele tá aqui. Então, eu tenho aqui um molde, só pra poder exemplificar pra você. O fio reto, eu colocaria o meu molde pra cortar assim. Sendo que, aqui na minha largura, na lateral, que vai passar a ser o meu comprimento por conta do barrado. Então, no caso, eu colocaria a minha saia assim, pra pegar todo esse barrado na parte de baixo da minha peça. Tá? Então assim que eu vou trabalhar. Só que eu não vou fazer molde. Tá? Eu vou fazer uma peça bem tranquila de ser executada. Aqui agora passou a ser o meu comprimento, então a minha saia eu vou calcular a altura dela aqui. Eu vou fazer uma saia cheia de preguinhas. Ela vai ser ajustada no meu corpo com pregas, tá? Então aqui vai ser o meu comprimento e eu vou usar toda essa extensão aqui, que seria o meu comprimento, agora vai passar a ser a minha largura, né? Eu vou ajustar tudo isso aqui que vai ser a minha cintura com pregas. E aí eu vou determinar agora quanto vai ser esse comprimento de saia. Eu quero, gente, 70 centímetros pro comprimento da minha saia. Eu vou querer uma saia bem comprida, abaixo da linha do joelho. Então eu vou colocar aqui 72, contando com uma barra bem fininha e o encaixe da costura aqui na cintura. Então eu vou colocar 72 centímetros de comprimento. Vou virar meu tecido pro avesso pra poder riscar. Então eu vou marcar aqui, ó, coloquei o meu tecido na mesma posição, só que com o avesso pra cima. Vou marcar os meus 72 centímetros de comprimento, já contando com todas as folgas. E vai ser nessa altura aqui que eu vou cortar pra ser a minha saia. Então daqui pra baixo vai ser a minha saia. Agora eu vou trabalhar aqui na parte de cima, onde eu vou fazer a parte superior da minha peça. Então eu vou utilizar esse barrado para a ponta da saia e esse barrado aqui para a parte superior da minha blusa, que vai ser, né, a blusa do vestido. Já vou cortar aqui a minha saia. Então reparem que não tem nem modelagem, né? É só um retângulo mesmo. E toda a forma que eu vou dar nessa saia vai vir através da mulagem, que eu vou fazer diretamente no meu corpo, tirando, né, de acordo com as minhas medidas. Pra parte de cima, gente, eu vou usar o molde da blusinha poá. Já tá aqui no canal. Essa blusa, ela tem uma prega aqui na frente, né? O modelo original dela. Pra cortar essa peça aqui, eu já vou eliminar isso aqui. Eu não quero essa prega aqui na frente, eu quero o meu decote certinho. Então eu vou cortar com essa preguinha fechada. Então eu vou usar exatamente o mesmo molde. É só cortar segundo as indicações. Se você ainda não fez, não viu esse molde, é só você acessar o link aí na descrição. Você pode colocar qualquer modelo de blusa aqui, qualquer modelo de manga. Esse aqui é bem básico, mas eu não vou utilizar esse detalhe da prega no centro do decote. Então eu vou cortar aqui, assim como eu fiz lá no vídeo. Só que eu quero que esse decote aqui ele fique certinho. Então eu já vou fechar essa prega aqui no meu molde, eu vou camuflar. E vou cortar aqui no fio reto mesmo. Só que a gente ajustar esse comprimento aqui, porque essa blusa aqui tá com o molde bem lá embaixo, na altura do quadril alto, né?
Mas eu tenho que ter essa base aqui na altura da minha cintura, que é 45 centímetros. Que é onde vai iniciar a minha saia. E vou acrescentar a minha folga de costura, tá? Aqui eu já tenho a minha folga para montagem do zíper no centro das costas. Agora vem aqui e separa no centro das costas, né? Tem que estar aberto aqui. Também vou fazer a parte da manguinha, mas aí eu vou cortar só na parte branca do tecido, sem pegar esse barrado, para dar uma clareada nessa parte de cima do modelo. E agora eu só vou cortar o acabamento do decote. E eu vou aproveitar esses retalhezinhos aqui para cortar tiras no fio reto. Você pode cortar no fio enviesado também. Para fazer o acabamento em debrum. Aqui eu já vou fazer um franzido, tá? Eu posso fazer preguinhas para ajustar ou posso fazer franzido. Para o resultado nesse tecido, aqui na Ultralock eu estou utilizando duas linhas, passando nos dois primeiros discos que são da agulha. Eu tô usando uma agulha número 12, né? Duas agulhas, número 12. No primeiro disco eu tô usando 4 e no segundo 3, né? Porque uma linha vai por cima dando reforço. Aqui no terceiro cone laranja eu tô usando um fio de overlock, que você pode usar uma linha, mas aí você vai ter que testar, né, qual vai ser a regulagem ideal pra linha aqui no tipo de tecido que você estiver usando. Eu coloquei no 6, né, eu fui regulando, fui mudando até achar a posição para um ponto legal. Então isso é muito no teste. E a última linha tá no 5, tá certo? Então eu tive esse resultado, só que agora eu quero franzir. Eu vou franzir essa peça aqui, que vai ser o detalhe da minha manguinha. Poderia fazer pregas, como eu fiz na peça original, no vídeo que eu deixei pra vocês da modelagem, mas eu quero fazer franzidinho agora. E aqui nessa máquina da Singer, gente, a Ultralock, eu consigo esse efeito. Pegando essa alavanquinha aqui, olha, e trazendo toda pra frente. Aqui na minha largura de ponto, normalmente eu trabalho entre 3,5 e 3. Eu vou colocar entre o 2,5 e o F, tá? De franzido. E essa alavanca aqui da lateral, eu vou jogar todinha pra baixo. E aí eu consigo o meu efeito de franzido. Já vou começar a fazer aqui a colocação do meu babadinho da manga, que tá levemente franzido. Vou marcar o meio. Coloco aqui o meio bem na costura do ombro e vou alfinetar. Aqui eu vou deixar vir até o final da cava, tá? Mas você pode deixar só meia cava, fica a seu critério. E aí eu vou passar a costurinha aqui no overlock, aí eu vou ficar com esse resultado aqui de manguinha. Vou fazer depois aqui no outro lado, mas agora eu vou fazer o acabamento em debrum. E aí, gente, acabamento em debrum é aquilo que você já conhece, né? Tem aqui no canal um vídeo bem específico, só ensinando a fazer o acabamento em debrum, em viés ou em revel, que você pode escolher qual deles você quer usar na sua peça. Então eu vou usar aqui as minhas tirinhas para fazer o acabamento aqui no decote. Pronto, tenho aqui o meu acabamento em debrum feito no meu decote. Aqui na cava, gente, você pode também fazer o acabamento em debrum para ficar aquele um acabamento mais bonito, né? E vai ficar o pesponto todo aqui na parte do direito. Mas você também pode deixar só no overlock ou passar um viés aqui, tá? Faz o acabamento que você achar melhor. Aqui, então, depois que eu fiz o acabamento na minha cava, eu coloquei direito com direito do tecido e vou fechar as laterais. Já fiz aqui a costura no overlock, agora eu vou reforçar. Aqui a parte superior da minha peça, ela tá finalizada, né? Faltando só o encaixe com a saia para poder montar o zíper atrás. Eu vou então aqui marcar o centro da cintura na frente para poder centralizar com a saia. E agora eu vou começar a fazer o ajuste da saia. Aqui onde tem a separação do tecido, né? Que eu cortei aqui na dobra, que vai ser o centro da frente. Onde eu vou encaixar aqui no centro que eu acabei de fazer da blusa, né? O pique. E aqui na parte de trás, da mesma forma que a blusa, vai ser a abertura. Eu vou fazer o chulhado aqui no overlock, que é onde vai entrar o zíper.